ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas humildes reverências aos pés de lótus do meu mais amado Diksha Gurudeva, Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Ashtotarasata Shishrimada Shlabhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. E também a todos os mestres do passado, presente e do futuro. Então, pela misericórdia sem causa deles, nós podemos nos reunir mais uma vez para dar sequência à leitura do Srimad Bhagavad Gita, capítulo 2, verso 13. O verso 13 também é um verso-chave para o entendimento do Gita, um verso famoso, que diz assim: Dehinosmin jata dehe kumaram jovanam jara tata deham tara praptir dhiras tatra namuhyati. Como a alma, né, que foi encarnada gradualmente passa do corpo físico, né, passa dentro do seu corpo físico pela infância, juventude e velhice, da mesma forma, a alma recebe um outro corpo após a morte. Uma pessoa inteligente não fica perturbada pela destruição, tá, e pelo renascimento do corpo. Ou seja, cada vida é uma renovação do corpo material. O corpo se degrada, ele precisa ser rejeitado e a alma precisa agora receber um corpo novo. Então, a morte não deve ser encarada como um processo, vamos dizer assim, ruim ou negativo. Não. O apego que nós temos pelo corpo e pela vida que nós estamos desenvolvendo é que nos causa dor e sofrimento, mas não o processo da transformação do corpo físico e da sua consequente destruição, que é a causa do sofrimento em si. Correto? Então, Shila Gurudeva, ele faz um comentário dizendo que a palavra dehi do verso significa a alma, que é imutável. O corpo, no entanto, está sujeito a transformações. Mesmo quando o corpo passa por mudanças como infância, juventude, velhice, e finalmente chega à sua morte, a alma encarnada não sofre essas mudanças. Portanto, não é apropriado lamentar pela perda do corpo material. Assim como alguém que avança da juventude, né, para a velhice, né, sente felicidade ao invés de... Perdão, avança da infância para a juventude, ele sente felicidade ao invés de tristeza. Da mesma forma, após a morte, você obtém um novo corpo e uma nova beleza, uma nova juventude. Por que então você deve ficar preocupado com isso? Na verdade, você deve ficar feliz. Ou seja, você está deixando um corpo estragado, um corpo velho, que já não serve para muitas coisas, e você vai obter um corpo novo. Então, para que se preocupar? Isso, claro, é uma mentalidade do ponto de vista materialista, né? Ou seja, Gurudeva está dizendo que por qualquer ângulo não há por que se lamentar, mas não que nós desejamos, né, continuar nascendo e obtendo um corpo novo. Ao contrário, né, a nossa meta é não nascer nesse mundo novamente. Verso 14. Ó filho de Kunti, Arjuna no caso, quando os sentidos entram em contato com os objetos, né, você experimenta frio, calor, felicidade e tristeza. Essas experiências são temporárias e, portanto, você deve tolerá-las. Ou seja, quando os nossos sentidos entram em contato com qualquer objeto do mundo, ele recebe uma informação
E essa informação gera algum tipo de reação que pode ser positiva ou negativa, né? Satisfatória ou insatisfatória. Mas todas elas são transitórias e, portanto, você deve tolerá-las. Verso 15. Ó melhor entre os homens, aquela pessoa sábia que permanece imperturbável, mesmo diante, apesar das dualidades causadas pela percepção sensória, e que considera a felicidade e a tristeza como sendo a mesma coisa, está certamente qualificada para obter a liberação deste ilimitado ou infinito ciclo de nascimentos e mortes. Ou seja, nós devemos sempre buscar não nos perturbar, né, com qualquer atividade, seja ela positiva ou negativa. Mais à frente tem um verso que também explica a natureza do muni, a natureza do sábio, do yogi, é aquela de alguém que não se exalta com a felicidade e nem se deprime com a tristeza. Ele simplesmente vê tudo de maneira neutra. Verso 16. Na sattva vidate bhavo nabhavo vidate sata ubhayorapi drishtonstva anayostattva darshivi. Do que é temporário, como inverno e verão, não existe uma existência permanente. E daquilo que é eterno, como a alma, não há destruição. Aqueles que conhecem esta verdade chegaram à conclusão, a esta conclusão, através da deliberação, né, sobre aquilo que é temporário e aquilo que é eterno. Verso 17. Você deve saber que aquilo que penetra o corpo inteiro é a alma imperecível e ela é indestrutível. Ninguém é capaz de destruir a alma imperecível. Então aqui Shila Gurudeva, ele tem um comentário onde ele vai explicar um pouco melhor sobre a natureza da alma. Gurudeva diz: existem duas verdades indestrutíveis. Uma é a consciência atômica e individual da alma, e a outra é a fonte que manifesta essas almas e que as controla, chamada de superalma ou Paramatma. Esse mesmo Paramatma está presente como a testemunha dentro dos objetos inertes e dos objetos conscientes, ou seja, dentro do coração da diva e também dentro de cada átomo deste universo. As almas, elas são ilimitadas em número, infinitas. Uma alma individual, ela existe inseparado ou separadamente de cada outra alma individual. E através do corpo que ela recebe, ela tem a experiência da felicidade ou da tristeza. A verdade absoluta, chamada de Paramatma, está situada no corpo apenas como uma testemunha e jamais é afetada pela felicidade ou tristeza daquela alma individual. Ou seja, os Upanishads descrevem como sendo dois pássaros pousados no galho de uma árvore. Um pássaro come o fruto da árvore. E o outro apenas observa esse pássaro comendo este fruto. Assim, Paramatma, ele é representado pelo pássaro que observa e a alma é representada pelo pássaro que atua no mundo, que experimenta o mundo. Qualquer experiência que a alma venha passar, Paramatma, na verdade, não é afetado por ela. Ele apenas observa e ele guia essa alma para o seu karma, né, correspondente. Então, é através da observação de Paramatma que nós vamos receber o nosso karma futuro. É ele que está
nos acompanhando e controlando, né? E ele vai fazer a análise perfeita, impecável, daquela situação em que nós estamos agora envolvidos, para que nós sejamos destinados para uma situação futura, de acordo com o que nós fizemos na situação anterior. Ou seja, é como se fosse uma malha, praticamente uma internet espiritual, entre todos os paramátmas que existem dentro de cada átomo e dentro de cada coração do ser vivo, né? E ele vai fazer todo um arranjo para que as situações futuras estejam exatamente de acordo com o que cada pessoa precisa vivenciar. Então, nós costumamos dizer que paramátma, ele não falha por 1 milímetro e nem mesmo tarda por 1 segundo. Então, o que acontece na vida de cada um de nós e com cada situação desse universo, ela já foi orquestrada por Paramatma muito tempo antes. Muito tempo de que maneira? Bom, na nossa visão, que nós compartilhamos neste universo concreto, 1 segundo tem uma duração bem rápida, né? Mas, dentro de uma realidade subatômica, onde Paramatma se encontra, este 1 segundo ele pode ter a duração de 1 século. Ou seja, parece que cada situação que acontece a cada segundo, né, é simplesmente uma consequência natural fora do controle de Deus. Na verdade, não. Deus consegue facilmente controlar cada segundo como se fosse 1 século. Então, ele tem tempo suficiente para organizar tudo de tal maneira, né, que cada um recebe aquilo que merece, seja de positivo ou de negativo. Isso é chamado karma. Tá? Mais para frente a gente vai estudar o capítulo sobre karma com bastante precisão, né, e não vai deixar dúvidas para ninguém a esse respeito. Bom, então, tem um verso nos Smritis que Shila Gurudeva cita que diz: apenas uma gota, né, da pasta de sândalo aplicada em uma parte do corpo pode dar prazer para o corpo inteiro. Da mesma forma, a alma situada numa parte do corpo, ela também permeia o corpo inteiro. Então, Gurudeva diz: se alguém perguntar em que parte do corpo então reside a alma, a resposta é: dentro do coração. Ridhi esha atmiti. Isso também foi dito no Vedanta Sutra 2.3.24. Gunavalokavat. Ou seja, a alma reside no coração daquele corpo em que ela está ali vivendo. E como uma luz, essa alma, através das suas qualidades, vai permear o corpo inteiro. Ou seja, a energia, essa consciência que emana daquele ponto minúsculo, ela vai permear o corpo inteiro, mas ela está localizada num ponto específico, tá? Que é no coração. Tá? E ali ao lado dela está sentado Paramatma, né? Como naquela analogia dos dois pássaros no galho da árvore. Muito embora essa alma seja atômica, ou seja, o tamanho dela é da ponta de um fio de cabelo dividido em 100 partes, e uma dessas partes dividida novamente em 100 partes. Esse é o tamanho da alma para a nossa percepção aqui desse mundo, né? Mesmo sendo atômica, através das suas qualidades, né, de consciência, ela consegue controlar o corpo inteiro. Assim como o Sol, que está situado numa parte do céu, né, a milhares e milhares de quilômetros de distância, ele ainda assim consegue iluminar todo esse planeta. Né? Da mesma forma, essa alma também consegue iluminar todo o corpo, mesmo que ela seja muito, muito pequena. Verso 18: o corpo material que a alma recebe, né,
é conhecido como um corpo perecível, muito embora a alma seja indestrutível, imensurável e imperecível. Portanto, Arjuna, Krishna diz, lute. Então aqui Krishna ele enfatiza e dá a sua ordem. É a primeira vez que Krishna vai dar uma ordem para Arjuna. Ou seja, Krishna desconstruiu todos os argumentos de Arjuna, apresentou evidências para o que ele estava dizendo, evidências da literatura védica. Claro que Krishna é a própria personificação dos Vedas, mas de qualquer forma, Krishna ele tem que mostrar para Arjuna, através das escrituras sagradas, que o que ele diz é veraz. Então, Krishna diz para Arjuna: você tem que lutar. Então, isso é uma ordem. Verso 19. Aquele que considera a alma como sendo o assassino ou o assassinado é um ignorante. Porque, na verdade, a alma ela não escraviza nem pode ser escravizada por ninguém. Ou seja, quem mata alguém também não é a alma. Um assassino, no mundo material, matou alguém. Quem está matando não é a alma. Quem está matando é a mente dele. A mente, o falso ego e a inteligência dele, que é o corpo sutil. Esse corpo sutil, ele tem, através do falso ego, uma personalidade paralela, de acordo com aquele nascimento dele, que vai determinar, as qualidades daquele indivíduo. Porém, a alma, ela não está atuante, ao ponto de ser responsável por aquelas ações. Não. A alma, ela está presente no corpo, de forma dormente, ou seja, as suas qualidades transcendentais e espirituais não estão manifestas, mas ela está simplesmente dando vida àquele corpo. E ela está encoberta por uma carapaça chamada corpo sutil, que eu expliquei anteriormente, que vai reencarnando junto com esta alma. Tá? Então, nós não podemos dizer que é a alma que está atuando. Não é. A nossa alma, na verdade, agora ela está muito distante, do que nós realmente somos agora. E muito das nossas influências vem do mundo material, vem das nossas encarnações passadas. Vem do nosso contato com a sociedade, com a nossa família. Tá? Mas, quando você começa a estudar, acerca da natureza da alma, quando você começa a entender de que maneira eu posso acordar a minha alma, aí você entra no processo que a gente chama de sadhana, ou a prática espiritual direcionada, através dos Vedas, com aquele passo a passo de como despertar a alma. Então, não pensem que agora você é uma alma que está vivendo dentro de um corpo. Não, a alma não está vivendo. Ela está simplesmente presente, mas ela não está se expressando, ela não está se manifestando. É por isso que é necessário fazer o processo do sadhana, para que nós possamos, primeiro, purificar a mente, a inteligência, remover o falso ego, ou seja, a identificação corpórea, a identificação de que eu sou um homem brasileiro, de tal idade, com tais características físicas, nascido em tal família, que gosta de tais coisas. Na verdade, esse não é a minha alma. Essa é a minha personalidade mundana, construída de acordo com o meu nascimento e também somado às minhas impressões de vidas passadas, que é o meu karma, que ainda não foi manifesto nessa vida ou que também já está se manifestando. Então, nós somos o resultado de diversas vidas. E há karmas, inclusive, que você ainda não pagou de vidas anteriores. E há karmas que você ainda, que você já está pagando, que são de vidas anteriores também, ou desta própria vida. Então, é muito importante fazermos essa distinção. Portanto, outra vez eu mencionei sobre a cura da alma.
Não existe a cura da alma. A alma é um ser perfeito. Ela é idêntica a Deus em qualidade. Então, ela não precisa ser curada. O que precisa ser curado é o indivíduo material, é o falso ego. Então, hoje, né, nós temos toda a nossa visão de mundo baseado o quê? Na nossa construção de falso ego, tá? Como indivíduos limitados a este mundo material. Então, para acessar essa natureza transcendental é muito difícil, requer um árduo processo de aperfeiçoamento através da prática espiritual chamada sadhana. Então, aqui no comentário, Shila Gurudeva diz: Krishna está instruindo Arjuna, dizendo: você é uma alma e, portanto, você não é nem o sujeito nem o objeto do verbo matar. Aqui claramente Krishna está explicando que Arjuna não é o sujeito. Ele não será o agente da morte, né, desses outros heróis que estão no campo de batalha oposto, né? Além disso, né, pessoas ignorantes que identificam o eu com o corpo, né, consideram que este corpo grosseiro está sujeito, é na verdade o sujeito, né, das ações. Ou seja, Krishna diz para Arjuna: você, Arjuna, enquanto alma, não será a causa da morte de ninguém. Mas, enquanto sujeito histórico, enquanto um falso ego, né, você será apenas, não só o veículo daquela morte, mas apenas um instrumento, né, do karma daquelas próprias pessoas que deve refletir, né, de volta para elas. Correto? Ou seja, existe uma história no Srimad Bhagavatam que é bem interessante, que mostra bem isso. É o seguinte: certa vez um menino estava brincando na floresta e ele foi picado por uma cobra, né, e ele veio a falecer. Um caçador que passava ali por perto ajudou, ajudou não, ele pegou o corpo do menino e conseguiu capturar a cobra e levou para a mãe do menino, né, para a família dele. A mãe viu o menino estava morto, né, começou a chorar, desesperada, obviamente, e o caçador disse: olha, aqui está a cobra que picou o seu filho. O que eu devo fazer com ela? Eu posso matá-la agora mesmo. E a mãe disse: matar esta cobra vai trazer o meu filho de volta? E o caçador diz: não, mas você pode se vingar dela. E ela vai aprender com esse sofrimento que ela não deve fazer isso. Então houve aquele pequeno dilema, né? Mas aí a cobra, ela se manifesta e ela diz: por que você vai me matar? Na verdade, eu não sou a culpada, né, pela morte desse menino. Eu não simplesmente mordo pessoas ou pico pessoas, né, aleatoriamente. Na verdade, quando ele passou perto de mim, eu fui inspirada por Paramatma, né, a picá-lo, porque ele tem um karma. Ele tem um karma a receber. Eu fui simplesmente o veículo deste karma. E se você não me perdoa por isso, você vai entrar nesse ciclo do karma. E se você me mata, na próxima vida eu terei que te matar. É esse o argumento que nós usamos, por exemplo, para quem se alimenta de carne, né? Da carne dos animais. Chega um momento em que você tem que entender que as vacas que hoje estão morrendo, ou os animais que hoje estão morrendo, foram pessoas que no passado mataram animais para comer. E que, na verdade, eles não são inocentes. Mas, por outro lado, é necessário que haja um perdão para que você não se enrede nesse ciclo de nascimento e morte, novamente, nesse karma de ter que nascer como um animal, para que o animal que você matou vire um ser humano para te matar. Esse é o ciclo do karma. E só através do perdão é que nós conseguimos romper com esse ciclo, ou seja, nós não reagimos. Não é olho por olho, dente por dente. É como Jesus falou: você dá outra face, ou seja, você perdoa,
Alguém vem fazer qualquer coisa contra você. Se você reage da mesma forma, você está gerando o mesmo karma no futuro. Ou seja, muitos carnívoros, eles usam esse argumento dizendo que, não, eu como carne, mato animais justamente para me vingar daqueles que me mataram no passado. E, portanto, agora eu estou comendo eles. Só que se você continua fazendo isso, você vai gerar o mesmo karma e você vai ter que nascer como animal para depois ser morto novamente. Então você precisa perdoar os seus ofensores, né? Não agir da mesma forma para se livrar desse karma. Se livrar, você precisa ter uma reação positiva, do contrário, você jamais escapa. Então a vingança não é recomendada, jamais, mas sim o perdão. Devemos sempre cultivar o perdão, sempre ter compaixão, né? E não seguir essa lei de olho no olho, dente por dente. Um devoto, um yogi, um Vaishnava, alguém que vive na consciência de Krishna, na consciência de Deus, ele tem sempre compaixão, sempre perdoa e jamais, jamais culpa alguém pelos seus atos, mas simplesmente entende que isso são forças da própria natureza e que, na verdade, a tendência natural de todos os seres, enquanto alma, é de fazer o bem. Só que estando envoltos e encobertos pelo véu da ignorância, né, nós devemos, eles estão, na verdade, atuando, né, de maneira benéfica ou maléfica. Isso não quer dizer que não exista um meio de punição para eles. Com certeza existe. E este é o meio neutro, chamado de justiça governamental. Então, essa é uma discussão bastante interessante, né? Que muita gente questiona por que a necessidade do Estado, de haver um Estado. Né? O Estado ele é natural, inerente a qualquer sociedade, tá? Só que ele vai ter características diferentes. No entanto, né, é o Estado, né, que vai punir essas pessoas, né, que estão cometendo crimes, etc., né, porque elas de fato merecem, né, serem punidas. Então, é como se o Estado fosse um agente neutro que não vai estar enredado em karma por punir aquela pessoa. Mas se você toma a sua ação, né, por conta própria e mata aquele que te matou, você automaticamente vai ter que pagar por aquele karma. É invariável essa reação, invariável. Portanto, Krishna ele explica aqui no Bhagavad Gita por que a sociedade é dividida em estruturas, em funções e por que o Estado ele é necessário, porque o Estado representa Deus. Tá? O rei ele é uma representação divina. Estamos falando aqui de um rei puro, de um rei divino, de um rei que é a personificação do Dharma. Tá? Isso existiu no passado. Hoje em dia já não existe mais pelo avanço de Kali Yuga, que era que nós vivemos. No entanto, nós devemos preservar os princípios, né, da tradição fidedigna, da tradição correta, né? Não devemos nos basear naquilo que é feito de errado, né? Mas devemos propagar aquilo que é correto. Então, por mais que hoje não se tenha um Estado justo, nem reis justos, nem líderes justos, né? Não significa que o sistema, né, de Estado, né, não seja um sistema positivo e benéfico para a população. Ele é. E a gente vai entrar em detalhes sobre isso ao longo do Bhagavad Gita. Krishna explica isso muito bem. Bom, então aqui termina o comentário do verso 19. E nós encerramos e retomamos amanhã. Que todos tenham um excelente dia e fiquem em paz. Hare Krishna.